E esse vídeo foi potencializado por um PC First Place comprado na Rockets. Comprando qualquer máquina, você leva um mousepad da Patifaria na faixa. Links na descrição. E aí galera, beleza? Aqui tá falando é o Patife. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo GTA 5 Online com Odds. O mapa de hoje se chama Rehab Island, ou Ilha da Reabilitação. É um mata-mata, assim, faz muito tempo que eu não jogo mata-mata. E eu não mandei salve, me desculpem, eu vou tentar mandar, eu acho que não vai ser difícil no meio da partida, perdão. Pessoal, é um mata-mata feito entre as duas ilhas de reabilitação. Mas o mais legal é que aparentemente a gente vai ter que fazer chover bomba do outro lado, jovem. Uma ilha ataca a outra sem ter muito contato, sem ter muito como chegar a uma na outra, né? Deixa eu começar aqui mandando salve, então. Gian C25, Lucas PG, Thiago Boss, Chiquinho Bass, Grum Style, Lucas MST, eu e Stacy 1. Muito obrigado aí pela participação e muito obrigado vocês, meus jovens que estão assistindo. E está a ilha da esquerda contra a ilha da direita, resumidamente, né? Tem pessoas de sniper, tá a gente jogando granada loucamente lá e eu não tô vendo nada acontecer. As rampas são boas pra melhorar na visão. Eita, porra, nem vi de onde veio, jovens. É uma guerra entre ilhas, né, molecada? É legal, assim, muda completamente a dinâmica do jogo, né, uma partida dessa. Deixa eu ver se eu consigo pegar uma sniper aqui, né. E vamos ver se eu consigo pegar alguma cabecinha desprotegida, digamos assim. Ó, um brother meu já subiu ali no meio da pedra. Pessoal, é bom que eles já entendem rapidão o esquema do mapa, né. Eu vou tentar chegar aqui, ó, sorrateiramente por aqui, beleza, ó. Aproximei a mira, tô vendo um cara já rolando por ali. Eu só não sei se ele tá morto, né. Mas é o que tudo indica, sim. Opa, tem um ali, ó, ele tá mirando em mim, ó. Ah, puta merda. Esse sniper é de repetição, caralho. Eu vi o cara um pouquinho, na verdade ele me viu um pouquinho antes, né, mas eu consegui acompanhar na mira. Eu devia ter tentado ser mais, tipo, mais largado, tá ligado? Tipo, ah, foda-se, atirar aí é nóis. Mas tudo bem, vamos subir lá de novo ali naquele cantinho ali. Aparentemente é uma boa opção, né. É uma boa manter contato com o seu time. Tipo, vi um, fala, ah, viu aqui, atira no cara aqui, tá ligado? Isso ajuda. Então, é sempre bom ter um time aí em contato, né. Eu como sempre, eu atrapalho o time por causa que eu estou gravando. Ô, caceta, eu queria sniper, não quero ficar de granadeira, não. A granadeira é muito loteria, né, velho. Eu gosto mais de, tipo, ter uma noção do que eu estou fazendo aqui, ó. Opa, ai, é mentira! É mentira, eu acertei! Eu acertei, vocês viram que eu acertei. Vocês não viram que eu acertei? Eu acertei, eu tô jogando mal, eu sei, me desculpem. O link do mapa tá aí na descrição pra que vocês possam jogar. E é só adicionar os favoritos, né? Vocês sabem como é que funciona, acredito eu. E chamem seus amigos para jogar, é sempre bom. Quanto mais... Ah, mano, você tá brincando que o cara veio aqui, sério mesmo? Vai, mano, acerta um tiro, cacete. Aê, boa, boa, boa. Então tranquilo, vamos pegar a nossa sniper louca aqui. Vamos subir aqui no cantinho da pedra e explodir. Caraca, tá cruel, hein, velho. Eu não tô conseguindo fazer nada, mano. Eu sou muito ruim nisso aqui, meu Deus do céu. Pegou. Engraçado, eu não sou tão ruim de sniper, não. É que faz tempo que eu não treino também, né. Mas tudo bem, tamo com dano quádruplo ativado. Vamos tentar achar um cantinho maneiro aqui pra acertar tiro nos caras. As duas ilhas são legais, elas têm um terreno meio íngreme, né. O que deixa a partida toda meia divertida também, né. Meia divertida. Meia divertida parece uma meia colorida. Não, nossa, meu Deus do céu. Eu tô com umas piadas, molecada, vocês não estão ligados. O dia inteiro de gravação a gente começa a ficar meio besta. Ah, mano, vai tomar no cu, velho. Eu não acertei um tiro, acertei um na barriga. Ele morreu porque eu tô com dano quádruplo. Mas eu morri também. Mano, eu sou muito prego. Mas pelo menos eu matei alguém, né, velho. Mas eu sou muito ruim, meu Deus do céu. Meus vídeos vão começar a chamar Como Não Jogar GTA. Mas faz tempo que eu não jogo mata-mata, viu, mano? Ultimamente eu tava jogando mais corrida. Vocês viram e mexem, vocês pedem, né? Ah, Patife, grava mata-mata. Eu gravo e não dá view. Aí eu fico meio bravo, mas eu gosto de mata-mata. Mata-mata é parte da experiência, né? Nada ali, né? O pessoal normalmente vem daquela pedra... Ali, ó, achei um, ó. Ah, vai tomar no cu, mano. Eu não acerto um tiro nessa bodega. Vai se ferrar. Tem outro ali, ó, que eu tô vendo. Vai, Gian. Aparece a cabecinha, Gian. Opa. Ai, caceta. Ai, tomei. Caralho, eu acho que eu andei em direção ao tiro. Imagina um tiro de sniper dessa bitela vindo e você vai na direção do bagulho, assim, ó. É punk, né, molecada? Estourou a cabeça do Patifield ali, né? Demorou. Sniper preparada. Vamos equipar ela aqui embaixo. Vamos dar a volta por aqui, tranquilo. Vamos lá. Parar mais ou menos por aqui, ó. Meu ângulo de visão não tá muito bom. Não tô conseguindo enxergar ninguém. Provavelmente o cara vai me ver e eu não vou ver ele, né? Tem um cadáver ali. Um cadáver morto. Tá, por enquanto nada, né? Vamos lá com calma ali, ó. O Chiquinho tá ali, ó. Vem, Claudião. Parece aí, rapaz. Opa. Ai, ai. Ah! Puta merda. Eu não matei, não matei. Caraca, é só headshot na bagaça, né, moleque? Eu tô errando. Eu tô acertando no braço, no ombro, no cotovelo, na barriga. Tô só afundando meu time, só. Quer saber? Vamos pagar de louco nessa bodega? Vamos pra cima, velho. Eu vou me jogar. Olha, mano, tem uma rampa. Puta, será que... Caraca, agora que eu pensei numa estratégia maneira pra fazer, ó. Se subir aqui assim, ó. Daqui eu tenho visão, será?
É, eu tinha uma visãozinha boa até. Vamos lá. Vamos aqui, ó. No mergulho louco, hein, mano. Vamos tentar ajudar mais o meu time, porque, pelo amor de Deus, eu tô só atrapalhando. Cara, olha o universo submarino de GTA. É muito louco, né, velho? Meu Deus. Tranquilo, vamos subir então aqui agora. Respira um pouquinho, respira bumbum. Vamos lá, remergulha, mergulha Patifield. Eu não quero arriscar nem perto de morrer aqui, né, molecada. Vamos fazer uma incursão marinha, uma ação SWAT aqui, ó. Um dos brothers já morreu, velho. Será que eles estão me vendo ou não? Acho que não, hein. E a meu ar tá acabando, velho. Ai, filho, eu fui pra direção errada. Era pra apertar pra baixo e o analógico tá invertido. Beleza, chegamos. Invadimos aqui, ó, invadimos a ilha dos caras, certo? Cadê minha granadeira? Ih, rapaz, tem um ali me cercando, ó. Tem um ali me cercando, vai dar ruim pra mim. Vai dar ruim pra mim, corri por aqui, ó. Vou dar um tiro ali no meio pra ver se eu pego alguém nessa bodega. Beleza, outro tiro ali, ó. Opa, esse ferrou. Vai, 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 explode granada, cacete. Ah, não é possível, não acerto. Boa, garoto, matamos um. Vamos lá, já fizemos a invasão aqui. Vamos tentar levar outro aqui, ah, agora ferrou. Ele não dá cambalhota com esse negócio aqui, meu Deus do céu. Já sei o que eu vou fazer, pera aí. Nossa, ele vem pegar, tá. Toma, filha da puta, toma, ai não, fugiu. Tá, pega a snipa, a snipa, a snipa. Caralho, moleque, eu tô lá no meio da ideia dos caras. É bom que meu time vai tendo vantagem lá enquanto isso. A gente vai segurando aqui e vai atrapalhando eles. Beleza, por enquanto... Eita, porra! Não deu muito certo o meu plano, né? Mas eu consegui fazer alguma coisa. Foi divertido, né? Foi pelo menos aí engraçadinho. Beleza, temos mais 4 minutos de mapa. Vamos dar umas bombadas pra cima aqui. Vamos ver se vai alguma coisa. Vamos tentar, vai. Uma, duas, três. Vamos lá, vai. Vai, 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 bomba, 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 bomba. Vamos ver as coisas explodindo lá. Puta, mas que merda, hein? Que tiro bosta. Tá, já sei o que eu vou tentar fazer. Vamos tentar ir pela... Ah, o pessoal vai por baixo, né? Aqui tá uma vantagem maneira. Vamos por aqui, ó. Vamos chegar aqui na beiradinha dessa rampa aqui, ó. Vai, sobe, filha da puta. Eita porra, afundei no bagulho, mas beleza. Vamos passar aqui por fora e vamos tentar subir numa dessas rampas aqui da frente, porque eu acho que os caras não vão esperar que eu tô aqui, né, velho? Eu tenho que surpreender, velho. Eu não me garanto no tiro, tenho que me garantir no elemento surpresa aqui, na estratégia, rapaz. Ah, mas ele não sobe esse desgramento aqui? Aí, subiu, beleza. Agora vamos lá, hein? Cadê a arma, filha da puta? Pega a arma. Cadê? Vamos ficar de olho então, ó. Tudo coberto. É bom que aqui os tiros de bomba deles não vão pegar, né? Mas eu preciso achar algum inimigo. O que aconteceu, velho? Caralho, agora que eu vi que só sobrou 2 inimigos no time dos caras, mano. Se um deles tá ali, ó, já era, né? Ah, que bosta. Acho que caiu gente, que merda. Ah, que pena, porque era pra ser muito legal e infelizmente não vai dar por causa que acabaram as pessoas no mapa. Bom, pessoal, então vamos aproveitar então que já acabou as pessoas no mapa. Eu vou fazer um cortinho de agora até o final, não tem mais nada muito épico, acredito eu, pra acontecer com tão pouca gente, né? São 2 adversários contra, pô, é injusto pra caralho, né? Contra 4 pessoas, ficou injusto pra caralho. Mas enfim, então é só esperar a derrota dos caras e esperar o dia entrar. Se depender de mim, eu matei 3, velho. Eu sou horrível nesse bagulho, né? Mas tudo bem. Link do mapa tá aí na descrição pra que vocês possam jogar, beleza? E eu vou deixar o pagamento também aí na descrição. Queria agradecer o apoio de todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Pagamento de mata-mata é sempre uma bosta. Esse aqui deve ser uns 3, 4 mil. Bom, pessoal, muito obrigado por terem assistido o vídeo até aqui. Espero que tenham gostado e espero vocês numa próxima. Pra quem pede mata-mata, aí está. Um abraço do Patife, pessoal. Até a próxima e valeu!